Vocês conhecem o sensor óptico das lavadoras Brastemp? Essa peça fica localizada aqui na parte de baixo da lavadora e ela vai encaixada nessa posição aqui, ó. O papel dela, pessoal, é avisar a placa lá em cima sobre o movimento da polia, ou seja, ela avisa a placa quando a polia está parada ou quando a polia está em movimento, como se fosse um sensor de rotação. Então, se essa peça aqui falhar, dá uma série de defeitos na lavadora, principalmente, o defeito de não centrifugar. Eu gravei um vídeo completo sobre o funcionamento dessa peça e sobre como testar essa peça com o multímetro. Se você tem interesse em ver esse vídeo, deixa um joinha aí para mim saber que você gostou e se inscreva aqui no canal. Lá tem muitos vídeos sobre parte elétrica e parte eletrônica de lavadoras. Aguardo vocês lá. Um abraço!